acompanhar o frango, daí eu não faço a polenta. A gente faz a couve pra acompanhar. Pode ser, dona Vanderlei, porque falaram que a senhora pica uma couve que fica um fio de linha. Isso fica bonito no vídeo. Vamos lá, a faca ali, você põe lá. Vamos lá. Só que deixou o sol sair, ela murcha. Né? Aí você mostra pro Chico como que corta lá, ó, a folha pra crescer mais ainda o pé. Ah, tem truque pra cortar a folha? Oh. Se eu põe dessas baixinhas, porque aquelas altas lá. O que tem as altas? Ah, lá não alcança. Ah, porque não alcança. É. Mas a senhora filma, eu alcanço, é. Aqui, ó. Põe a dessas aqui. Que sempre tem que deixar um pedaço do talo. Tem que deixar um pedaço do talo? Sim. Eu não deixava. Sabe por quê? Por quê? Porque você lasca ela que assim aqui pra você ver, ó, tá vendo? Ah, ficou uma ferida. Ah, e ela dá broca. Dá broca se lascar. É, se lascar dá broca. Por isso que precisa deixar um pedaço do talo. Aí eu deixo o pedaço do talo. Mas aonde que deixou o pedaço do talo vai nascer uma outra, não vai? Nasce muda, né? Que nasce muda. Daí a senhora tira muda. O talinho, ele cai sozinho. Ah, ele cai sozinho? Ele cai sozinho. Ah, eu aprendi mais uma, viu? É. Aí ele vai amolecendo, né? Ele cai sozinho. Agora, se lascar ele... Aí, essa aqui é alta, que ali é o Marcos. Aquela, quer que eu pegue? Ah, faz favor. Eu vou pegar lá. Filma aí, então. É só apontar aí. Fica mais longe, fica mais longe. Que? Tá bom? Deu eu aí? Deu. Beleza. Agora... Nossa, mas essa couve é diferente. Ela é. Lá em Cruz Vera nós tínhamos um pé lá que chegou a 6,5 metros. 6,5 metros? É. Nossa. É, até pra mim tá ruim de pegar, viu? Você não é mais alto que eu? Apanhar. Acho que vou passar a tarefa pra outra. Aí, ó. Couvinha difícil. Essa couve é diferente da outra, né? Essa é. Eu fiquei com medo de puxar ela pra mim e quebrar. Você é mais alto que eu, né? Aí, tá, então, bom, nossa, tá bom, hein? Tá bom. Não, é pra demonstração, né? Demonstração e... Não, mas daí na hora todo mundo vai querer comer, né? Demonstrar bastante, só. Aí, esse aqui é açafrão. Açafrão. A senhora usa açafrão? Uso, eu planto por causa disso. Aqui em casa, tudo quanto é canto é açafrão. Tem aí, tem aqui, tem aqui. Mas como que a senhora usa o açafrão? Eu uso no arroz. No arroz? Então a senhora não usa o pó, a senhora usa ele mesmo. Eu uso o pó quando não tenho ele. Quando não tem ele. Mas quando eu tenho, eu uso ele assim fresquinho. Ah, porque como ele usou o pó, eu falei assim, acho que ele não tem costume de usar o fresco, né? A batatinha dele, não, eu uso sim. Sabe como eu faço? Eu coloco na salada, ele cru também. É. Gostosinho, é. É, e ele é bom, né? É bom. É bom e é bom de gosto e bom de remédio, né? É. Você separou o esterco da galinha? É, o esterco da galinha. Ela misturou lá na terra. Ela já tá com terra já? Não, ela misturou dentro do... Não, lá dentro. Ah, mesmo. Você já pôs lá já? Já tá plantado. Ah, nossa. Aí depois mais tarde você ajuda a fazer os outros buracos. Tá, depois a gente faz. E o outro lá, o outro tronco. Tava falando pro Chico, ele plantou dentro, Igor. Olha o que eu falei pra você, quer ver? Eu cortei o pé da bananeira aqui. Ela continuou crescendo. Ah lá, saiu. Ela saiu o cacho. Depois tá saindo o cacho aí. É, mas ela... Não vai vingar. Não vai vingar, né? É. Mas eu nunca vi isso aí. Sim. Nunca vi. Porque esse ano deu muita chuvarada, não foi? É. Mas é que eu falei, por causa da água que tem dentro do tronco dela. Por causa da água, é. Conserva ela. É porque eu acho que ela tava no ponto de soltar o cacho, né? É. A senhora tira o talo da couve ou não? Eu tiro. Tira. Eu levo o paninho aí. Tá tudo aí. Amola bem a faca dessa couve, tem que cortar bem fininho. Eu tenho gordura solta ali também, viu? É. Tiramos da lata lá do... A gente tirou da lata. A gente costuma fazer carne de lata aqui, né? Ele falou já. É. Nossa, tá aí um negócio que eu nunca fiz, dona Vanderlei. Do quê? Tirar o pó da folha da couve. Eu só, no máximo, eu passo uma água. Aí depois eu lavo ela, depois dela picadinha, aí eu passo ela na água, sabe? Ah, depois de picada? É. E eu nem tiro o talo também, não. É porque ela molhada assim, ela fica ruim de na hora de refri. Ah, entendi. É. Não segura, não. Ah, por isso que a senhora faz assim, entendi. É, daí eu faço assim. Então quer dizer que quando ela tá aguada, não corta tão bem. Não. Ah, agora entendi. É. Eu pensei que era um capricho a mais pra ficar mais limpo ainda. Não, menor. Bom, fica, né? Mais limpo. Fica, né? É, mas só que eu corto ela assim. E outra, e pra
cortar ela para ela durar mais tempo na geladeira, não pode lavar. Não, né? Senão ela pudesse, tem que ser do jeito que tem que ser sequinha. Sequinha. Aí só lava na hora que você vai fazer. Então esses pessoal que corta na feira e vende embalado já? É. Deve ser seco, né, que eles cortam. É seco, porque senão ela mela, né? Ela apodrece tudo. Mela. Ah, olha só como que ela faz. E esse estalo aí vai pra galinha? Dou tudo pra galinha. Quando não vai pra esteira, come a horta, né? Dou pra galinha. Aqui tem duas utilidades, as caças, pois é, ou esterco, então vai pra galinha. É. É, que se for pra galinha, vira esterco também, né? É. Depois. A senhora dá o que para as galinhas comerem, os patos? Quireira. Quireira e milho. Milho, é, quireira de milho. Não dá aquelas ração, nada? Não, ração para poedeira não, porque essas galinhas não precisam, é caipira, né? Aí não precisa. Deixa eu pegar uma bacia. Adriana emendou na conversa lá. É, estão contando causa. Contando causa? Podia estar gravando, né? Meu cunhado gosta de um caldo. É essa fala aqui, ó? Sim. Você quer outra? Não, eu já fui me encarar. Eu vou ficar com essa coquinha e tá morando. Já botou água aí umas 5 vezes, né? Já botei. 4 vezes. 4 vezes. Foi, mãe? Tá doendo. Não, tá um pouquinho só, pra deixar ela fritada. Ah, a senhora dobra as folhinhas. Eu dobro. Eu enrolo. Eu enrolo também. Tanto faz. Ah, dobra e enrola. É. O truque de ficar a couve pra sair fininho. É, ela tem que estar bem apertada. Bem apertada. As primeiras não saem fininha, né? Não. Aí vai pra galinha. Vai pra galinha, essa daí. Agora sim. Eu, com 15 anos de idade, eu já cozinhava para fazendeiro. Exigente eles? É, são exigentes, nossa. Tem uns que até que não, que até é bom, sabe? Mas tem uns que são meio enjoados, né? Mas cozinhava essa comida mineira comum mesmo, que vocês comem hoje? Não era nada diferente, assim? Nada diferente, tudo comida de roça mesmo. Fazia doce também, não? Fazia, eu fazia doce de pera, doce de abóbora com coco. De pera. Faz tempo que não tem aquela pera dura, né? É aquela lá mesmo. E tinha marmelo aqui, não? Não, eu não lembro não, mas não tinha não. Não. Fazia doce de... Fazia geleia. Geleia de amora, né, Léo? Fazia bastante, né? Aquele doce furrundum, já viu ele, não? Furrundum, não vi. Não. Esse eu não vi ainda não. Que é de laranja, com o mascavo. Da casca da laranja. Isso. Ah, da casca. Da casca da laranja, isso. A minha mãe fazia muito que lá. Mas aquela dá muito trabalho demais, nossa. Tem que ficar trocando a água dela, né? Tem. Eu fazia doce de mamão ralado. E nas festas? Tinha festa aqui de Santa Cruz, por exemplo, não? Ah, Cruzeiro falar... tinha, aquela de Cruzeiro. Cruzeiro tem. Lá, agora que não tá tempo por causa da pandemia, mas sempre teve. Não, mas quando você era criança? Não, não lembro, não. Não lembra de festa? Quando eu era criança, a única festa que eu lembro lá em Jacarandá, que é a casa dos parentes da minha mãe lá. Que era dos pais dela, sabe? Tinha. Então lá eles falavam reza. Então eles faziam tudo quanto é tipo de doce. Pra reza. Fazia bolo, tudo, sabe? Cada um de um jeito. Não, não repetia, não. Aí fazia isso. Então chamava reza. Uhum. Ainda tem isso até hoje, essa tradição lá. Tem? É, lá em Jacarandá. O dono Vanderlei, e aqueles Taioba, Caruru, Serraia, Cambuquira? Ah, Serraia. Nossa, Serraia eu já fiz muito já. Eu lembro que quando eu ia apanhar café, eu com a minha mãe... Voltava, né, com a serraia. Né, voltava cheio de serraia. É. Pra fazer. Agora quase não tem mais, né? O povo quase não, mas quase que a senhora não vai mais também no cafezal, né? Agora quase eu nem vou mais mesmo. Então, por isso que não tem, ué. E a serraia, por incrível que pareça, só dá no meio do café. É. É. Mas jogava esterco no café, não? Joga, joga sim, joga adubo, paia de arroz, paia de café. Paia do próprio café, né? Do próprio café. E vocês que espalhavam também, não? Não, aí já eram os funcionários da fazenda, que eram os homens, né? Os camaradas. A senhora saía na panha? Saía na panha, mas às vezes a minha mãe pegava escova também pra fazer, nós fazia. Fazia também. É. E a senhora nunca viu cobra no meio desse cafezão? Já. Direto?
Cena no meio do cafezal que mais tem. É o que mais tem, né? É. Eu não sei por que parece. Cascavel. Né? Cascavel. Uma vez eu fui apanhar café, eu levei os três meus, era tudo pequenininho. Então eu chegava, eu carregava uma coxa de retalho, eu chegava lá, dobrava, estendia no chão deles. Aí eu forrava de folha seca e colocava em cima. Aí na hora de ir embora, que eu tirei o pano para guardar para vir embora, que os três estavam sentados junto, ele, o outro irmão dele que mora lá em Campo Jordão, que é o mais velho, e esse de São Paulo, que é pequenininho. Eles estavam todos sentadinhos lá, chupando café. Chupando café, né? E que eu tirei o pano, tava cheio de fiol de cobra debaixo do pano. Debaixo do pano? Graças a Deus que não aconteceu. Graças a Deus que a mãe não apareceu ali, né? É, cheio de fiol, mas tudo grande assim, ó. Se era tivesse mordido... Não ia nem saber do quê. É. Escorpião tem muito aqui também, não? Aqui não parece, tinha muito lá na Bela Vista, onde eu morava. Eu já tomei picada de escorpião. Já? Dói pra caramba. Nossa, se dói. Tomou aquele negócio pra tirar a dor, não? Não, eu não tomei nada. Aguentou o tempo, então? Eu aguentei até no outro dia. Eu resolvi no médico, ele não aguentava mais a dor. Deu o médico falou, agora você não precisa vir mais. Já passou o tempo, já né? Passou o tempo e... Você não morreu? Se eu tivesse morrido, você tinha morrido já antes. Já tinha morrido antes, né? Aí deu um remédio só pra passar a dor mesmo. Mas eles falam que aquele álcool curtindo com o escorpião, fala que é muito bom quando toma essa picada, né? É. Que nada, você passa aquela, você fica mais louco de dor. Dói mais ainda. Nossa, é uma dor desesperada. Caramba. E olha que esse escorpião era pra morder ele. É. Na, onde eu morava tinha muito escorpião, então tinha que tomar cuidado, às vezes tá na toalha de banho. Esse dia ele não queria dormir de jeito nenhum, né? Na cama dele. Daí eu falei, vou fazer ele dormir no colo. Olha, daí, o santo protetor dele, hein? Aí eu fui lá, coloquei na cama dele, depois que ele dormiu no meu colo, coloquei. Aí tava bem no varão da cama, por baixo da coxa. Aí picou o meu joelho, nossa. No joelho? Então era pra picar ele. Mas só que eles são engraçados, eles picam e correm, somem. Uhum. Aí tem que estar procurando eles, pra matar. É, porque depois você fica com medo que ele vai pegar a criança, né? É, o que picou eu foi do amarelo. Do amarelo? É. Diz que é o pior, né? O amarelo é o pior. Mais forte veneno. E pica criança é arriscado morrer. A criança não aguenta, né? É. Tem criança se picar mesmo. Ele mesmo, se tivesse picado, a gente ia aguentar, não. Ele era novinho. Era nenenzinho ainda. É. Ô, dona Vanderlei, e assombração? Você já viu, não? Ah, nunca vi, não. Não? Mas acredita? Ah, eu não é que eu não acredito, mas não abuso, né? Eu não abuso, não. Né? Olha lá o fio de linha. Olha lá o fio de linha ali. Eu acho bonito, porque eu não consigo fazer assim. É? Não. É, tem gente que tem medo de ver a gente cortando, né? Porque... Ah, não, isso eu não tenho. Porque passa raspando a mão, mas não tem perigo. A gente tem prática, não tem perigo. Essa faca tá bem afiadinha? Tá. Tá bem afiada. E a cor pra cortar fina, a faca tem que estar bem afiadinha. E quando chega no finzinho, não dá pra cortar, né? Vai pra galinha também. Aí vai pra galinha. Às vezes, quando eu não dou o finzinho assim pra galinha, eu corto ele meio grosso, põe no meio do feijão. Ah, porque não quer misturar o grosso com o fino aí. É. Vai estragar, né? A beleza. Põe no feijão. Aí vai dar bastante couve, hein? Vai dar, dá pra duas pessoas mais ou menos, né? Olha. Dois do Léo, né? Um limãozinho pingado. E ó, sal, acabou. Precisa nem empolgar a couve. É, vocês têm costume de comer couve crua também, não? Salada. É. Mais com limão caipira ainda, né? É, porque não é todo mundo, né? E você não vai atravessar o rio pegar limão lá, não? Pra nós ver, você entrando na água? Quer ir lá? É, você vai fazer um filme de aventura, né? Aí almoça primeiro e depois vai. Não, mas como é que é? O limão é pra temperar a salada, dona Vanderlei. Ah, é? Pra temperar? Como que é? Como que eu vou trazer depois? Não, é só se você estiver disposto, cara. Só não, vai lá, louco. Pega. Vamos lá? Até fazer uma limonada boa ainda, geladinha. Ixi, pronto. Agora eu fiquei com desejo. Pode buscar que eu faço, não. Vamos lá, então? Vamos só você tem que tirar a calça, okay. Botar um short, é isso? Aí eu vou ter que pôr um short que entra dentro da água ali. É. Ou tem uma árvore, caída, ó. Dá pra atravessar por cima também. Olha que o frango, como que tá ficando, ó. Acho que agora já... Agora tá com cara, né? Agora tá com cara de frango. Você quer colar alguma coisa? Ó, fiz o arroz, fiz o frango. Você não quer fazer feijão, né?
Não, acho que não. Vocês querem feijão, Chico? Não, a gente nem come. É, então. Com esse calor, né? Porque a gente também não come. É difícil comer feijão? Não, a Adriana não come mesmo. Feijão só eu. É? Eu como feijão sim, mas com essa comida aí, pra mim, arroz com esse caldinho, uma couve já tá bom. Vou botar uma banana ainda. Eu vou picar essa, vou picar o cheiro verde ali. Ah, tem o cheiro verde, que é o final. Deixar o cheiro verde picar. É os últimos instantes. Tirar pro fogo. Já vai tirar? Já. Vai dar uma apurada. Já tá bom mesmo. Já, tá. Fritou, já furou, ó. Peraí, dá uma pequena. Ah, é a cor dele, né? É. A gente pica um pouco, ó. Ah, você já vai picar e colocar, não? É, vou picar e vou deixar aqui em cima agora. No frango. Aí já finalizo. Deixa eu pegar uma faca lá. Você ficou nervoso quando você foi no Masterchef, não? Super nervoso? Ah, fica, né? Ah, fica. Tem umas 100 câmeras lá na sua cara, ó. Um calor do caramba. Um calor, o povo gritando, você. Por que gritando? É porque é meio que na pressão, né? Tem o tempo certo pra terminar. Ah, eles ficam tocando aquelas músicas. Ah, vai, tá falando. Bora, tá acabando o tempo. Falta não sei quanto, 20 minutos. Vamos amar novo. Nossa, é. Você fez o... Qual que era o prato que vocês mandaram você fazer? Tartatã. Qual que é? Uma torta. De maçã francesa. Ah, torta de tá, já sei. Aí... Gente. É uma que você vira do lado contrário e ela fica a massa em cima, assim? É, isso mesmo. Fica ao contrário. Assa na frigideira, né? É, eu sei por causa que um amigo meu francês ensinou. E eu falei, ah, acho que ele tá falando certo, porque tá com preguiça. Depois eu vi que era uma receita tradicional mesmo. Ah, agora gostei, a folha inteira, né? Folha inteira. Eu também coloco inteira. Eu acho que vai ficar bom isso aqui, viu, Léo? Vai ficar bom? Eu acho que vai. Eu espero que sim, né? Tomara. Você já sabe se tá bom, né? Você já conhece, né? Bom, a gente vai lá pegar o limão? Vamos pegar o limão, fazer a limonada. Vamos lá só pôr um short, né? E atravessar o rio. Dá pra atravessar o rio, Chico? Eu? Dá. Dá? Então, mas eu tem uma, não, mas tem uma árvore ali que a gente tem que conseguir equilibrar. É, o ruim é filmar enquanto está atravessando, porque eu tenho que prestar atenção em duas coisas, né? Eu não posso cair dentro do rio. Olha que delícia, gente. Fala a verdade. E a água tá no jeito de ter peixe hoje, né? Linguiça lambari. Lambari. Lambari não pega. Isso é as tripas da galinha ou não? É minhoca? Não, isso aqui é filhote de marimbondo. Ah, é filhote de marimbondo. Dá pra descer pro outro lado, né? É, a gente vai andar pelo cantinho aqui e vai descer ali na frente. Tá bom, vamos lá então. Expedição limão. Mais um. Quer pegar um, Chico? É rápido? Vamos esperar? Não, pode ir, não, pode filmar aí, eu tô com pressão. Você acredita que eu nunca fiz vídeo de pescaria? Ó, então hoje vai ser o primeiro, então. Pescaria raiz, né? Vara de bambu. É. Filhote marimbondo. É. Quem mais que dá aqui nesse rio? Mandi. Mandi. Piaba. Piaba. Bagre. Acabou. Beliscou já? Beliscou, não pegou. Ela é pequenininho, se é muito pequenininho demora pra pegar. Aí ele come a isca e no anzol não pega, né? É. Já que... Vou mostrar pra turma o que é essa casa do marimbondo, né? É o filhote do marimbondo. E o lambari é limpa ele, as tripas e frita. É.
Você acredita que eu já comi lambari com tripa e tudo? Capaz. Deu um enjoozinho assim, a gente tava meio bêbado, né? Passou meio mal, mas não morreu não. Quase, hein? Quase. Vamos lá buscar o limão então. Vamos. Quem sabe quando a gente voltar já tem peixe. Dá bicho. Não posso cair, né? Tem os espinhos ainda aqui, né? Tem um pouquinho, cuidado com aquele outro aqui. Nossa senhora. Deixa eu ver se não tem espinho, cobra. Armadilha pra escorregar. Tem que olhar tudo. A hora pro novo. Ah, que legal, velho. E aqui, ó. Rapaz. Goiaba tem bastante, né? Nessa época. É. Nossa, gostoso aqui, viu? Será mais limpo, mas aí o rapazinho limpou mais o dono dessa casa aí. Ele pôs a venda. É o gumão. Tico, será que dá pra ver se tá com a câmera aqui? Dá. Não, aí até agora dá. É, só cuidado, hein? Até agora tá dando. Vai ser levinho. Será que tem alguma diferença ser leve? Quebrar. Eu vou deixar você passar primeiro. Tá. Ah, por causa de quebrar o galho, né? Isso. É melhor passar um de cada vez. Eita, ferpa! Com 112 quilos. Mas se eu não tiver esse negócio aqui pra segurar, é ruim, cara. Olha esse corrimão aqui. Não, dá tranquilo. É só não quebrar esse bambu aqui do corrimão. Se bem que ele não precisa apoiar, é só pra equilibrar, né? Sim. Aí, filma eu de lá, então, atravessando. Isso, fica lá em cima. Filmando? Tô. Tá filmando, Léo? Vai, pode vir. Ainda bem que eu tenho asa. Valeu. Chique. Nossa, é gostoso aqui, cara. Aqui é, tá uma delícia, rapaz. Meu, eu gosto de lugar assim, bicho. Não é? Ó, cambari? É cambari, cambari. Olha. Criada mesmo, sabe? Aquelas... Olha que beleza. Porque ela tá bem nutrida aqui. Olha que joinha. Ué, você já vai levar, não? Quer umas presentinhas? Não, eu não quero. É? Tô falando você. Não, eu não vou, não. Eu tenho bastante. Você tem bastante lá, né? Nossa, tem. Agora os limãozinhos tá pequeno, né? No pior que não tá. Não? A última vez que eu apanhei eles já estavam assim, ó. Agora ele tá maior. Olha. Aqui tem um limãozinho aqui e tem o outro lá, de lá é melhor. É porque aqui é quente, né? Isso. Tá abafado, né? O que que é isso aqui, cara? Minhoca. Ah, nego vem pegar minhoca pra pescar. Tá arrastando. Isso aqui é terra sua ou não? Não. A chácara é até... Até o rio. Só. Aí do rio pra cá é fazenda. Aqui, ah, é da fazenda. É. Mexe com leite, tá? Mas aqui não vem gado, vem? Vem, eles andam tudo aqui. Ah, eles andam? Olha o seu tamanho desse. Esses já estão bonitos, ó. É, tem um... Até que não tá feio, não. Não, mas ali tem um pé ali que tá melhor. E aí, você já viu que engraçado, o limão, esse limão vermelho, quando ele dá na sombra, ele não dá ferrugem. Não. Já viu, né? Verdade. Quando ele dá no sol, ele fica tudo enferrujado. Isso. O sabor dele é outro, né? Quando ele dá na sombra? Não. Ou quando ele tá... limão em comparação com o galinho. Ah, sim, sim, sim. É verdade, é. Que os dois limões desses, você faz um litro de limonada tranquilo. O sabor dele fica bem concentrado agora. Ué, por que você tá indo atrás do outro pé? É que o outro tá baixo e tem bem mais. Aqui, ó, é ali. Só se conhecer um pouquinho a beira do rio. Não é gostoso, né, bicho? É. Olha que lugar, que recanto aqui. Olha que delícia, cara. Que árvore uma será rede que... aqui, armar uma varinha e ficar aqui o dia. Meu, ó, o calor... Dá pra dormir aqui, ó, redondo aqui, ó. O calor que tá fazendo. Né? Uma rede aqui, cara, isso aqui tá com ar-condicionado.
Só lembrando, né? Por que que a gente arranca tantas árvores, né, cara? Olha que delícia aqui. E aqui é quente, né? Brasópolis é quente, ó. Brasópolis é quente. Você não sente nada. Não, aqui tá gostoso. Tá fresquinho. Você sente a brisa, né? Sim, aqui é gostoso, Chico. Eu vim de... Ó, tem mais um bonzinho. Aqui é gostoso, bem de manhãzinha. É. Quando o sol tá nascendo. Porque você vê ele filtrando. Você vê de pássaro colorido aqui. Nossa. Colorido? Eu até ia gravar um vídeo pro canal meu mostrando as aves aqui, sabe? Tiê-sangue, zulão. Zulão, sanhaço, tangará. Sanhaçuíra. Sanhaçuíra? Como que é sanhaçuíra? Sanhaçuíra é aquela amarela e verde, casa bem verde, escuro. Ah, sim. Bom, eu conheço como sanhaçuíra. Você sabe os pios deles, não? Não, não, eu, no pio não sei. Aí, mas tem na frente, tem? É o toco, nossa, é toco, tá toco. De abelha, já foi... Não, cara, mas pra eu cair é difícil. Você viu, né? Você viu o que aconteceu, mas pra eu cair... Ainda. Mas aqui, então, aqui tem uma fazenda ali pro lado de cima ali. Gado de leite? Gado de leite. E quando você tá vindo pra cá, não sei se você viu uma fazenda escrito Fazenda do Mago. Não. Tem vaca de competição ali, que tem 100 litros de leite. Que cipó será que é esse aqui, cara? Isso aqui... Deixa eu ver. Não, não é. Pensei que era aquele cipó cruz. Cipó de São Domingo. Esse aqui que eu gosto de pegar. Esse aqui é bacana. É esse aqui que você gosta de pegar? Olha quanto limão, tudo baixinho, ó. Gente, que feliz. Não, e que tem de água aqui, ó. Só de apertar, pega, você vê. Ele é molinho. Você já sente que ele tá Nossa, cheio de água. Nossa, ele é molinho, cara. É, tem bastante caldo, né? Pô, se você quiser pegar uns pra mim também, agradeço. Não, vou pegar pra você e vou usar um pouquinho só pra temperar a salada. Eu quero, porque... Eu pego toda vez que eu venho aqui, eu pego pra levar embora. Eu mudei pra uma casa que não tem pé de limão. Aliás, não tem nada naquela casa. Não tem casa. Nada, né? Eu plantei 3 pés de limão já lá, né? É. Não sei se eu vou colher, mas tá lá plantado. Mas essa casa só tinha terra. Terra ruim ainda por cima. É que é as terras vermelhas, né? Terra de subsolo, amarela. É. Gente. Nossa, cara. Vê um pé de limão desse largado no meio do mato, a gente carrega, né? Aqui tem aquela lima amarela? Não achei ainda não. Eu já andei aqui, ó, até lá embaixo, mas andei. Não achou? Essa beirada de Yuki. Porque a lima também dá largado assim dá no meio largada. Do mato, é. Ó, tá começando a madurar, ó. Nossa, algum deu flor mais cedo, né? Sim. E fica aqui, perde, né? Porque ninguém pega, né? Mas o gado come isso, você sabia? Limão? Come! Eles comem limão, cara. Rapaz. Uma vez eu mudei numa casa lá em São Francisco, na beira da cerca, tinha um pé de limão carregado, né? Eu falei, tô feito, né? Na hora que veio a seca, o inverno, o bicho acabou o pasto. Eles raparam o pé de limão, cara. Ah, que desespero. Eles comem. A gente dá pra eles ali. Eles comem bananeira, pé de limão. É, então, a gente Nossa. Corta as bananas e joga tudo pra ele, as bananeiras. Eles adoram, né? É que aqui o vizinho aqui, ele faz doce de leite, sabe? Então, ele cria a vaca, trata tudo. É até um amigo meu que serve. Então ele dá esterco pra vocês ou não? Não. Não. A gente tem mais gente que dá, né? Tem um fazendeiro, amigo meu padrasto aqui na frente, que quando ele quer, ele pega. Então, que não falta aqui essas coisas, esterco, muda. Se quiser muda de alguma coisa. Pois é, isso que é legal, né? Essas vizinhas. Aqui um ajuda o outro, né? Muita fartura, né? Mas mesmo na cidade, se você vê uns jardinzinhos bem cuidados, assim, se você bater ali, você conversa com a pessoa que cuida, né? Ah, sim, verdade. Eles gostam, quem tem jardim gosta de dar muda, né? Só gosta de compartilhar, né? Com certeza. Essas pessoas que mexem mais com a terra, elas gostam de ver, espalhar as coisas, sabe? Sim. Eu sou assim, né? E eu vejo muita gente assim também. Eu gosto desse limão aqui, Chico. Quando ele tá bem amarelinho. Você descasca igual laranja. Com sal. Com sal. Nossa, se eu sendo debaixo de um pé desse aqui, eu vou falar pra você, velho. Uns 5, 6 limões eu mando. Mas você sabe uma vez, eu comprei uma terra, a gente foi medir nós mesmo, né? É. Com um engenheiro lá. Nós era o abridor de trilha. Aí tinha que abrir pro Teodolito dar a mirada, né? Avisada lá do... De um ponto no outro para ele fazer. Topógrafo, não é? Topógrafo, isso aí é. Sei, sei. A gente era o abridor de trilha, no meio daqueles gordureiros, assim, gente do céu. Nem via cobre, não via nada, ia abrindo caminho. Aí foi indo assim, vai passando o tempo, não sei o que, mês de abril. Alto pra caramba lá, 1.000 e tantos metros. Quando chegou 1 hora da tarde, deu um temporal, gelou, cara, e a gente tinha levado comida. Nossa. Aí a gente se refugiou debaixo de uma mata ali.
A única coisa que tinha pra comer, sabe o que era? Limão cravo maduro. Desse limão aqui. Comer limão. Bicho, eu comi com casca e tudo, semente. E era uma delícia e matou minha fome, bicho. Olha só. Mas eu, sabe assim, eu sou magro, né, bicho? Gelou. Porque um dia quente assim, na serra, quando dá chuva, gela. Fica gela, frio. Campo Jordão acontece isso direto. É, tipo Campo Jordão. Tipo um choque térmico, né? É um choque muda térmico. Muda do nada, é. Né? E você tá cansado, né, bicho? Você é cansado de trabalhar. Nossa senhora. Não levou blusa, nada, porque tava quente. Limão cravo é comida. Limão, eu sou apaixonado por limão cravo. Eu acho que a gente estando com fome, tem pouca coisa que a gente não come. Come tudo. Nossa senhora, vai sobrar. Olha quanto você tá pegando, ainda tô falando aqui. Não, pode levar bastante. Dá pra aproveitar. Se... É que a gente não vê o tanto que tem, né? Não vê. Nossa, nem parece que mexeu de tanto limão que tem aqui. E se não apanhar, sabe que vai perder, né? É, perder não vai, vai para outro fim, né? É, vai cair tudo. Vai virar terra. Eu tenho certeza que aqui deve ter uma época que o gado come isso, quando ele tá bem maduro, ele gosta quando tá maduro. Ah, então é isso, então. Você já fez doce de limão cravo, não? Doce não, faz mas doce? Faz doce da casca, igual faz de laranja. Só que não fica durinho igual da laranja, né? Sei. É gostoso. Nossa, não sabia do limão, não sabia não. Faz. E eu gosto meio amargo, né? Eu vi que você falou que dá trabalho lavar. Eu lavo um dia só. A Sim. turma lava uma semana, né? Eu lavo um dia só. Limão cravo. Você conhece esse aqui como limão cravo? Cravo, né? E o limão rosa, não é esse? Então, mas é o mesmo. É tudo limão a mesma caipira. Caipira. No Rio, do Rio de Janeiro, isso aí chama limão galego. Esse aqui que chama limão galego? Esse chama galego, é. E eu ainda falei pra pessoa que tava errada, ela falou assim... Depois viu que outras pessoas chamavam o mesmo nome lá. Eu não sei se os capixaba também é galego esse limão aqui. Tem o Tahiti, né? O Tahiti é. O galego que eu conheço. Mas o galego que eu conheço é que é grandão. O galego que eu conheço é o pequenininho de fazer caipirinha. E o pequenininho eu conheço como Tahiti. Ixi! Olha as bagunças que Nossa, dá, né? Vai dar bagunçado. Agora esse aqui eu chamo de limão caipira. Ah, então, caipira esse aí, né? É só esse como que eu conheço. Caipira. Eu chamo de limão cravo, rosa, caipira. Limão vermelho. Esse que você acha que dá? Nossa senhora, bicho, peraí. Não, você vai dar pra todo mundo, né? Lógico. Nada. Não, eu vou levar um pouco só disso aí. Aproveitar a viagem que atravessar esse rio com essa ponte quebrando. Ixi, e agora, bicho? Atravessar de volta. O dia que eu gravei um vídeo aqui, né, apanhando esses limões lá no canal, lá tem lá. Ah. Foi o nosso, eu passar. Foi você passar a ponte que quebrou? Não, eu tinha que passar a ponte segurando a sacola de limão. E a câmera, você acredita? Então, esse que é o negócio. Segurar a câmera e segurar o corrimão ali. Sim. Mas aqui é gostoso, né? Fresquinho, ó. Gente, isso aqui é bom demais. É ó. O que eu falo, você vê se aqui pra gravar? Eu paro, fico um minuto Sim. quieto. E falo, pessoal, olha a paz que é isso aqui. Você não escuta nada, ó. Então vamos fazer essa paz agora. Isso aqui parece é terapia. Que é terapia, restaura a energia da gente. É o barulho da água, um passarinho ali, outro atrás aqui. Não tem mais nada, né? Se contar o ar, né? Ó. O ar é aquele ar pesado de escapamento de carro, de fumaça queimada, não tem nada. Obrigado por você ter trazido nós aqui, que todo mundo que está assistindo o vídeo veio também, né? Eu agradeço. E é isso aí, a natureza, né, Chico? É a natureza. Na natureza nós estamos mais perto de Deus. Sim. Fica mais fácil entender. Verdade. Vamos falar com você, Chico. E tá invertendo as coisas de novo, né? Tá invertendo. O povo tá... correu pra cidade, tanto agora correndo tá pra correndo roça. De volta pra roça. É, então a gente tem que aproveitar, arrumar o cantinho no osso na roça, porque vai tá ficando cada vez mais difícil. Ah, eu acho que sempre vai ter, né? Será? Eu não tenho medo, não. Ah, eu tenho medo do... Olha quanto limão, tem mais limão. É, esse tá menor, né? É. E esse não tá, ó, tá mais seco, ó. Tá mais seco? Tá, ó, perto. Mais daqui. Duro, né? Esse aqui é suculento, esse aqui tem bastante. Gente, que árvores lindas, né? Você viu? Cada uma é uma escultura, né? Um desenho. Olha aquela goiabeira brava lindo. Ali, ó. Lindo.
Isso aqui é goiabeira brava? É, um chama de goiabeira brava, outro goiabeira brava. Isso aqui? Não, aqui atrás, aqui, ó. Aonde? Ah, isso! Que lindo! Quando dá um galho reto, é aquele que você cortou pra fazer enxada? Sei, é cabo de enxada. A vida inteira. Cabo é, de enxada. Goiabeira brava. Olha lá, um cabo de estilingue, ó. Ah, o estilingue o outro já vê rapidinho, né? Olha lá, ó. Tem um cabinho lá em V lá. Nossa! Nunca mais acaba. Nunca mais. E outra, olha o desenho dela. Não, é lindo. Olha isso. É lindo. É escultura. Então não tem coisa melhor que você recarregar as baterias aqui, né? Pra andar no mato dele. Escuta, seu tênis tá com desamarrado, viu? Opa. É, acho que é melhor se amarrar antes. Não quero cair lá, não. Não quero fazer você virar uma atração. Chique. E o Mércio lá? Já pegou, Mércio? Ah, pegou nada. Pegou nada. Tá quente? Tá piscando, mas é pequenininha. Eu acho que é a câmera, viu? Eles estão com vergonha de aparecer. Eu pego direto aqui, é que tá muito pequena, não. O que você tá vendo? Isso aqui é o quê? Isso aqui é um tipo de juá. Juá, né? Eu vi eles falando de juá lá. Mas... na coisa. Mas é... no Nordeste eles dão o nome de juá para outra planta. Tem outras plantas com esse nome. Nossa, sumiu aqui. Esse aqui é juá. Não sei se é juá bravo. Mas é veneno, viu? Cuidado com esse pinho de bolinha. Ah, isso que ele tá falando? Não, eu... quando a gente morava lá nessa fazenda lá. Ah, ele falava isso. Eu e meus irmãos não falavam que a gente andava no mato. Então vamos cuidar com esse pinho de bolinha. Ó, Chico, qual o desafio agora, é? Desafio. Vai lá, é você primeiro. Deixa eu amarrar aqui, não quero perder limão. Não. Coragem, irmão, coragem. Isso aí você não apoia, você não apoia o peso, né? É só pra não perder o equilíbrio. Quebrar esse galho aqui já é. Um dia vai quebrar, né? Não fala não, que quebra. Ah, um dia, não é hoje. Claro que não. Bom, você tá salvo. Eu tô vendo os cogumelos, é. Tava filmando eles. Vai lá, Chico, falta pouco. Falta pouco. Quer que eu segure a câmera, Chico? Tá firme aí? Tá. Então segura aí, em algum lugar lá. Vou subir no morro ali? É, sobe no morro lá. Pra pegar você, peraí. Pra ver as coisas que o Chico passa enquanto tá filmando. Então, gente, vocês estão vendo eu com as duas mãos aqui. Agora vocês imaginam andar com uma mão só nesse lugar assim. Porque eu não passo pra trazer essas imagens pra vocês, moçada. Yeah! Obrigado, Léo. De nada. Valeu de novo por ter trazido eu aqui, viu? Gostei. Adoro ficar no meio da natureza, cara. Olha a goiabona, ó. Opa. Vou comer a goiabinha. A goiabinha da branca ou vermelha? Vermelha. Vermelha é melhor, né? Ah, eu gosto das duas. Como é que vocês entraram aí? Nós entramos por aqui mesmo. Você nunca veio aqui? Já veio. Já veio? Tem maracujá do mato aqui, não? Não sei se tem, tem, meu? Não. Do outro lado ali tem um tipo de maracujá, né? Do lado da janela do quarto ali. Ali tem maracujá ali, mas não é maracujá. Não é do mato, não. Ô, Mércio, se fosse depender do seu peixe, então a turma ia ficar sem almoço hoje. Sem chance, rapaz. Hoje tá ruim demais. Então, quando você pescar, você chama eu, aí a gente vem comer. Mas é o... É o dia. Tá muito pequenininho o dia e a hora também, né? Essa hora não é boa. Essa hora não é boa. Eles já almoçaram. É cedinho ou à tarde? É isso que eu escuto falar mesmo. Então tá bom. Bom, eu acho que o frango já tá pronto, viu? Ah, mas vamos combinar de ir lá no frango. Convém? O peixe? Peixe nada. O peixe nada mesmo, né?
Vamos lá no frango. Agora você vai amarrar, cara? Vou amarrar. Pratinho já tá aqui, mas só falta a limonada, né? Fazer uma limonada bem gelada. A couve vai ser melhor salada, né? Porque a salada é melhor. Rende mais, né? Rende mais, pô, na panela some tudo isso aqui. Ô, dona Vanderlei, desculpa nós demorando, sabe por quê? É. Porque lá é gostoso aquele lugar, fresquinho, bonito. Conseguiu passar o rio? Claro, já vai ver depois nós lá. Tem gravado ali, ele gravou, eu gravei ele. É? Atravessando, é. E o bambu ainda crack na hora que ele tá atravessando lá. Que mal. Quer dar pra mim fazer? A senhora faz um liquidificador? Bate um liquidificador ou não? Não, eu não bato. Eu já faço plenário e faço natural. Né? Uhum. Você vai precisar mais de mal? Eu também faço. Não, pode. Isso aqui já dá pra temperar já? Não, filho, não mexe não. Isso aí você vai. Ah, isso é pra temperar a couve, né? Esse aqui é o da couve. Nem vou usar os dois, nem vou usar um só, que você deixar bem fraquinho. Ah, você já vai deixar a couve temperada, né? Já. Os corredores já viu, né? Tá. Tá com fome, Murilo? Você gosta de comer do pai? Em casa, quem que cozinha? Ele e a mãe. A mãe come. Eu gostei como ele respondeu. É o pai. E a mãe? Olha o frango que tá aqui, Chico. Bom, agora é chamar a turma. Gente, agora sim. Já pulou bem, né? Eu gosto assim. Mas aí não vai. Tem caldinho aí? Tem. Nossa, agora ficou bonito, viu? Aí, ó. Espero que seja bom, né? Eu acho que não dá pra não tá. Agora o arroz também, o arroz tá pronto. A gente não fez feijão. A polenta ia fazer, só que daí a gente resolveu fazer a couve, então, pouca coisa pra ficar um pelo outro. Né? Quem sabe a gente vai marcar outra agora, fazer outra. Outra vez? Outra receita, né? Faz uma galinhada. Galinhada eu acho legal. É, de galinha mesmo. Que galinhada o povo gosta. É, então vamos combinar pra gente fazer uma galinhada? Vamos. Ô Léo, vou convidar a turma, porque geralmente quando a turma tá com fome, eles ficam rodeando o fogão, mas parece que a conversa tá muito boa lá. Chama eles. Eu vou chamar. Aqui. Vou chamar. Já tá tudo pronto. Caramba! E a idade que ele tem? Pois é. Ele conheceu meu pai. Meu pai, que é o arroa lá em São Bento, casa nossa, é o meu pai. Né? Rua Soldado Lázaro Ferreira dos Santos. Mas era para ser tenente, Rua Tenente Lázaro Ferreira dos Santos. Mas aí na Câmara Municipal perguntaram: e aí, o que é melhor? O seu marido falava para minha mãe, falecida, que Deus foi no bom lugar. A sua mãe já deve ter colocado, né? Que foi em 2013. A senhora prefere que ele é bem conhecido aqui como Lázaro Soldado. Aonde anda Lázaro Soldado. Então é melhor colocar o nome da rua pra Lázaro, Soldado Lázaro, o Tenente Lázaro, que é a patente dele. Aí ela falou, não, coloca Soldado Lázaro. Ah, mas que bonita. É, aí ela ficou, viu o jeito que ela é conhecida, bonita. Aí rua Soldado Lázaro, que é a rua nossa, essa mesmo. Ô, gente. Vou perguntar pro Google agora, fala aí. A rua Soldado Lázaro Ferreira dos Santos, já mostra onde é, o caramba. Eu sou orgulhoso disso. Ah, mas tem que ser mesmo, eu também seria. Ô, gente, desculpa interromper a conversa, mas acho que ninguém tá com fome, né? Porque quando tá com fome, fica rodeando o fogão. E vocês estão mais interessados na conversa. Tá também, né? Aqui tá fresquinho, aqui, né? Aqui tá fresquinho. Vocês esperam? Então vocês vão esperar a comida chegar aqui, é isso? Não, a gente vai até lá daqui a pouco. Então, tá bom. Vou só fazer o suco, já vai. Ah, você tá tem chamando, que fazer amor? O suco. Você tá chamando? Eu pensei que... foi buscar, né? Eu pensei que eu tava chamando, mas a dona Vanderlei falou que vai fazer o suco ainda. É. Então o suco estando pronto, vocês podem ir, tá bom, gente? Olha o cheiro da limonada, tá uma delícia, olha aí. Cheiro de delícia. É o limãozinho caipira. Nossa senhora. Delícia tava a geladeira que tava ali, onde que tem os pés de limão, do lado do rio. Eu imagino, essa mata é maravilhosa, gostoso. Coisa chique. Bom demais, vocês vão ver o vídeo depois, nós fizemos até meditação limão, lá. Fizemos até meditação. Mas tem muito limão? Muito, eu pedi um pouco pra ele. Ai, que bom. Pra nós levar. Ai, que gostoso.
Você vai ver, nós fizemos um minuto de silêncio ali. Aê. Em homenagem à natureza, o presente, né? Que foi dado pra nós. Que maravilha. Vocês vão ver depois. Bom, pode continuar a conversa aí, vai. Vamos comer, seu Mércio. É isso aí, acabou. Vamos comer, que a visita tá com vergonha de fazer o primeiro prato. Ah, que isso? O anfitrião abre o... Fique à vontade. O senhor deve ser o mais velho, né? Quantos anos o senhor tem? 70 anos. Então o senhor que tem que abrir, porque o senhor é o mais velho. Vai. O senhor ganhou de mim. Eles vieram visitar aqui minha casa, pode ficar à vontade. Então, amor, então... É. Quer servir? Quer servir? Eu ia falar que o seu irmão, como chama mesmo? Seu irmão? Márcio. O Márcio tá combinando, já vamos fazer uma pamonhada, que a sua esposa faz com uma pamonha maravilhosa. Ah, o Márcio tá combinando? É. Que a cunhada dele também, vai fazer, é, tá, mas legal. Ela chegou lá, ela falou que sim. Que confirma. Aí perguntei se ela faz no ralador. Ralo ou no liquidificador, ela falou que faz nos dois. Isso não é muito trabalho. Não, pra filmar é no ralo. Porque eu falei que o Chico é triste. É, ele triste. Gosta de ver a mulherada sofrer ali no ralo. Tem que ter nem sofrência. Nem que seja pra fazer a cena, né? É. Tem que ter ralo. É. E o ralo? Não, eu já vi. Uma das primeiras coisas que cheguei aqui Quem foi fez o ralo. Ralo? É? Quem que fez seu ralo? Eu fiz. Amor, os maridos tudo faz ralo. Ô, seu Mércio, um dia só tem que contar a sua história também. É, a minha história... Tony, vai pra lá, vai. Pô, minha história é... É, mas não é hoje não. Hoje não cabe, é. Não vai caber no vídeo. Caminhoneiro. 40 anos. Ei. 40 anos de caminhoneiro. 40 estrada. Anos de estrada? Bom, então o senhor deve ter muita história. Esse quer falar essa vida. É, tem umas histórias. Eu não fui muito longe, mas também não fui muito perto. Mas as histórias dá pra contar ou não? É aquelas que não... Não, dá pra contar? Contar, são as histórias de estrada mesmo. É. É, são histórias de estrada. O senhor dava carona? Dava carona? Olha, eu não dei muito carona. Não? Não. Você tinha receio? Às vezes eu já levava, por exemplo, a minha esposa mesmo andava comigo. Sim, sempre. Sim, né? Mas aí não era que parava na estrada e pegava qualquer não, um. Não, né? De jeito nenhum, isso não. Eu mas nunca fiz. Nunca fez isso? Nunca fiz e vi uns amigos que se dá muito mal. Se dá mal. Dá muito mal, com isso aí não. Mas você sabe que muitos caminhoneiros já me deram carona, né? Nossa, isso é. Você sabe, Chico, depende da pessoa. É. Né? A gente às vezes vê uma pessoa na beira da estrada que merece uma confiança. Então acontece a gente. Só que eu, infelizmente, nunca encontrei uma pessoa que merecesse sua confiança. Que merecesse alguma confiança. É. Né? Sempre vê uma pessoa bem mal vestida, na beleza. Então, uma má impressão. Então não. Não parar. Não é bom não parar. Mas é bom eu não fui parar. Que nem o Chico quando eu era estudante. Você pedia carona. Eu e minhas amigas de República, a gente pegava carona sempre de caminhão. É. E a gente pegava sempre assim. Se era um caminhoneiro, a gente ficava em duas meninas. É, então. Pra gente se defender. Pois é, tinha expectativa, né? Às vezes dá certo. É, às vezes. Na dúvida é melhor não, né? Não, na dúvida é bom. O que, que o senhor transportava, seu Mércio? Transportei muita água de Campo de Jordão, Minalba. Ah, água Minalba. Transportei demais. 12 anos puxando só Minalba. Aí depois fui para Mato Grosso, puxar madeira, fui para Rondônia, fui para Belém. Ah, lá deve ter tido mais história, então, para aqueles lados, né? É, aqueles por lá. Pegar aquelas estradas cheias de lama. Cheio de lama. Eu fui para... Uma vez eu fui aqui para Porto Velho. Ô, rapaz, aquela... Ali é ruim chegar. Aquela época que tava tendo o garimpo lá. Sei, certo? Sei. Eles estavam saqueando o caminhão. Então precisava esperar aquela fila de caminhão para poder atravessar aquela parte do garimpo. Para atravessar com escolta. É, com escolta. E mesmo assim eles trepavam em cima da carga, que tem uma subida, trepavam em cima da carga e ia jogando. Isso, ia jogando e... É, ia jogando e você não parava, por quê? É melhor não parar, né? Melhor não parar, desde que joga. É, andava mais rápido para tirar menos carga. Sair fora da área. Caramba. É, mas era triste, hein? Era triste. Gente, mas... o povo vem aqui, olha o frango e vai embora, ninguém come. Ô, turminha, vamos comer. Aqueles já subiu assim, né? O povo tá com fome. Tá pronta a comida. Chama eles aí, o povo tá com fome. Vamos comer. O povo tá com fome. Abre, eu tô falando pro senhor abrir. Se o senhor abrir as comportas, a água passa. O senhor pode ser o primeiro. É. Ô, Léo, vai você primeiro pra testar, pra não ver se tá bom mesmo. Eu não posso, eu já teria pego, mas acontece que eu tenho que ficar filmando, né? Poxa, desculpe, então vou ter que... É, eu sei, vai. Experimentar. Eu gosto de filmar aquele prato assim, sabe? Bonitão.
como pouco. Pouco em relação ao Chico, você come pouco. Pra botar cor, né? Esse caldinho é meio óleo puro, né? Tá gordo, porco. O frango tá gorduroso. Tá gordo? Eita, que delícia. Esse aqui que enche o olho. Mas ele é cravo, né? Ah, é. Aqui ele chama de rosa, apesar de ser verde. Mas tem um desse que é rosa por dentro. Tem. A gente já conheceu. Você já viu um que é rosinha por dentro? Então, esse aqui quando madura ele fica bem rosa, né? Fica? Ah, então é esse fica dessa cor aqui, ó. Ah. É que depois você abre aquele amarelo que a gente pegou. Não é por isso não. É porque tá verde. É ele... o limão rosa por isso. É porque ele madura, fica rosa por dentro. E o outro que não fica é o cravo, acho que é o cravo. Isso, então. E aí, Masterchef, ficou à altura das suas expectativas? Podemos comer sem medo? Façam na sua casa, vocês vão adorar. Mas você não comeu o frango, cara? Vamos experimentar o frango? É, eu não vi você comendo o frango. Ah, o moleque tá gostando. Tá nadando, né, mano? Delícia, uma criança. Olha a corzinha, gente. Olha só. Isso é um frango de verdade, né, cara? Vamos ver? Criado no quintal, Chico? Criado no milho. O bolo do aniversário de 1 milhão. Delícia. Tá macio? Tá macio, pode ver. Eba! Vamos lá, vamos lá. Ô, dona Vanderlei, a senhora faz frango branco na sua casa ou não? Ah, às vezes eu faço, mas é difícil. Eu faço mais caipira. Quando tá com preguiça de limpar, né? Por que você tá tirando isso aí? É seu prato? Não, esse aqui é pro meu marido. Ô, pratão. Ah, ele é dos nossos, ele come nas cumbucas. Come na cumbuca. Eu também gosto de comer na cumbuca. Vem cá, ele só come nas cumbuca. Porque é mais fácil. Você pega uma lá pra vocês dois? Não, hoje. Hoje não, hoje eu vou comer pouquinho. Tá calor, né? Eu pensei, será que ela vai tirar pra comer depois? Não, é dele aqui. Aí pronto, aí terminado. O que eu Bom, gente, não deu pra conversar enquanto eu tava comendo, porque tava muito gostoso. Vocês não viram, eu repeti a comida. E aí eu fui a segunda vez ali, o Léo falou assim, ah, tá meio duro. Eu falei assim, ué, mas não tava. O primeiro pedaço que eu comi não tava duro, que acho que era aquele coranchinho. E tava macio. Aí eu peguei a coxa, tava meio duro. Mas o Léo explicou porque não foi feito na panela de ferro. Então, gente, olha, só pra dizer que tava delicioso esse frango. O molinho com arroz, cara, ó, classe A. Tava bom? Tava bom. O sabor do frango não tava com muito sal também, né, Adriana? Olha lá. Vem, Adriana, vem cá. Olha, vem cá também. Sabor, ainda tô com sabor aqui. Tá muito gostoso. Maravilhoso. Tava bom? Maravilhoso. Sabe esse molhinho que você tá sozinho em casa, você pega o arroz, sim, e coloca ali no molho e repete o prato? É tava isso. Tava maravilhoso, eu peguei a parte de peito, tava super macio e muito saboroso. Ah, então os pedaços ficaram macios e outros não. Acho que a coxa é só que ficou dura, né? Será? É, acho que pode não ser tinha, a coxa. Não tá tinha aqui nada de sem sabor, sabe? Que às vezes o peito... Não, tava super saboroso, super saboroso. Ô, Léo, parabéns. Se você não ganhou o Masterchef, você podia ter ganhado. Mas ganhou o nosso estômago. É, nosso ganhou coração. Nós. Ganhou nós. Obrigado, obrigado, viu, cara? Tchau, gente. Abraço. É, nós só não vamos dar um abraço por causa da pandemia, né? Senão dá um abraço em você. Sinta-se abraçado, Léo.